Elas vão entrar na gôndola agora. Tá pertinho. Ah. Tá do meu lado, que eu tô tomando muito frio. Como foi? Fechado. Tem uma mesa aqui, não? Pronto. Relaxa. Isso, isso vai alto, hein? Vai. Vai ser 120 metros? Eu acho. Tá quentinho. Opa. Aquecido esse banco, pô. Ele vai devagarzinho, então soltou um bafo ali. Soltou uma coisa. Ai, qual a diferença dessa pra outra?